Thank you.
Fizeste para mim, ai, não me
prazer nem alegria. Jesus Cristo perguntou o que queria. Ele disse: Senhor, o meu desejo é ver outro igual a mim, porque não vejo um outro ser que me faça companhia. É ver outro igual a mim, porque não vejo um outro ser que me faça companhia. Manqueiro, quero um pai.